te mostrar do que ele é capaz. E você vai ver que é veloz demais. Você vai pro chão e então levanta outra vez. É Beyblade. Pra começar, temos que girar. Qual que vai ganhar? Vamos apostar. Vamos lá, tá no sangue. Nossa gangue vai com tudo pra vencer. Graciel aprovada. Olá, bem-vindos ao Seaside Dome para o que se anuncia como uma luta de primeira. Eu sou Brad Bass junto com o AJ Topper ao vivo das semifinais do Campeonato Nacional de Beyblade. Você falou um bocado, Brad. Corre, Tyson, estamos atrasados, vamos logo. Eu odeio comer e correr, principalmente ao mesmo tempo. Senhoras e senhores, está na hora de anunciar as posições. Mas antes vamos conhecer um concorrente incrível que veio atender a um convite especial. Bem-vindo, Ray! Esse cara não! O Ray foi posto no torneio pelo próprio organizador, o Stan Dickinson. Então esse rapaz deve realmente ser especial. É, ele chamou minha atenção e olha que eu tô aqui em cima na cabine. E agora os nossos semifinalistas. Primeiro o Max contra o atual campeão, o Kai. E depois o estreante Tyson enfrentando o desafiante de última hora, o Ray. Ah, cara, pelas minhas estatísticas, o Ray nunca foi derrotado. Invicto, né? Bom, tem sempre uma primeira vez pra tudo. Cara, eu nem tive chance. Ele é demais. Ei! O que que é? Só estou pensando, Chief. Espero que aproveite a sua visita, Ray. Porque ela vai ser bem curta se eu puder evitar. Parece que alguém tá muito autoconfiante. Que legal que nós dois conseguimos chegar até aqui, Max. Eu sei, é demais. Vocês passaram pela parte fácil. Agora vem a difícil. Pode até ser, Chief. Mas eu declaro que o round final será... eu contra o Max. É, como planejamos. Depois disso, que vença o melhor. É isso aí. Vamos, gente. Ô, Max. Hã? Isto é pra você. Ah, é o pendente da vovó. Ela ia querer que fosse seu. Pra dar boa sorte, filho. Obrigado. Ela sempre disse que isto era especial. É, Jota, parece que temos casa cheia. E eles também estão vibrando com essa luta. Dá pra sentir a energia aqui dentro. Aí, Max, se você ganhar, paga a pizza, tá? Ei. Tudo bem com você? Me desculpa, mas eu tenho uma luta pra vencer. Hã? Tá bom. Ele não é tão durão. Eu ouvi. O público tá roxo de expectativa. Só faltam alguns instantes pra encerrar a temporada de abertura. O Max tá usando uma Beyblade de estilo defensivo que pode tornar a estratégia de ataque completamente inútil. Isso mesmo, AJ. Mas espero que o Max tenha trazido um casaco, porque o Kai é um lutador frio. E se tem um ponto fraco, ainda não descobri qual é. E não vamos esquecer que a fera Beat Dancer do Kai pode fazer toda a diferença nesta luta. Exatamente, Brad. Vai, Max! Você consegue! O que você acha, Dizzy? Tem algum conselho? É, nunca fique presa num laptop. Ah, engraçadinha. Tô falando do conselho de luta. Ah, nesse caso, eu aconselho que o Max ache um jeito de manter a Dranzer fora da luta. Senhoras e senhores, o campo de luta hoje é... a Torre Kuya! Nossa, isso é que é mudança radical. Isso muda tudo. A ideia é levar sua Beyblade pra Torre Kuya. Parece
Parece simples, mas é preciso muita habilidade e concentração para conseguir. O Seaside Dome é um Bay Stadium normalmente conhecido por usar a cuia de truques. Então, os dois devem estar muito desconcertados agora. Essa será uma luta melhor de três. E o primeiro a conseguir ficar 10 segundos na torre ganha a sessão. E como é que vamos conseguir subir lá em cima? É impossível! É só uma questão de velocidade de giro contra o ângulo de subida. É muito simples. A não ser que você não seja um gênio. Jogadores, preparar para a luta! Eu nunca imaginei um dia estar aqui, lutando com o Kai. Essa é pra você, vovó. Quanto mais cedo começarmos, mais cedo será o seu fim. Bem-vindos de volta ao domo para o início da luta de hoje. Jogadores, tomem suas posições. Preparar. 3, 2, 1... Let it rip! Caramba, olha! Ele está usando uma Beyblade nova. Let it rip! E começa a luta. Parece que nenhum deles perdeu tempo em ir para a torre central. A corrida com certeza começou. O Max está em ótima forma, mas cuidado, porque o Kai quer ultrapassá-lo. Nossa! Os dois estão girando numa velocidade incrível! Sem problema! Uou! Ah! O Max tenta um giro lateral para ricochetear e cair direto na meta! Eu vou aceitar o que você disse. Incrível! Eu concordo! É, que bom que eu redesenhei a Beyblade dele. Redesenhou a Beyblade dele? É, com mancais esféricos. Muito esperto, não é? É, eu coloquei uma bola de cada lado para melhorar o equilíbrio e dar peso à defensiva. Além de dar mais atitude, é assim como eu. Mostra a ele quem manda, Max! Bem-vindos à Rota de Colisão, População 2. Ah, ele vai ganhar! O Max chegou à cuia e agora tem que ficar 10 segundos lá. É, essa tá no papo! Eu não daria isso como certo, AJ, porque o Kai não vai deixar isso de maneira alguma. Ah, o que ele vai fazer? Agora vamos separar os homens dos meninos. Dranzer, ataque em giro de fogo! Ah, não! Ele está indo direto pro Max! Ah! Nossa, com uma ajudinha do Kai, o Max achou um jeito de tirar a derrota das garras da vitória. Ah, essa não. 8, 9, 10. A primeira sessão terminou e o Kai está na frente. Nada mal, garoto. Mas sem uma fera beat própria, você nunca vai conseguir superar o poder da minha grande. Ah, que loucura. O Max nem teve chance. O meu escudo defensivo podia ter sido uma bolha de sabão, pelo que ele fez. O Kai é muito poderoso. Aí, Max! Lembre-se! Você prometeu que nos encontraríamos nas finais do torneio. E é melhor manter sua promessa, senão... Você consegue, Max! Eu sei disso! Tem razão. Eu fiz essa promessa ao Tyson. E haja o que houver, eu tenho que cumprir. Como competir contra uma coisa tão poderosa quanto uma fera beat. Mas isso não quer dizer nada, porque eu não vou desistir agora. Tem que ter um jeito de defender o ataque do Kai. Talvez eu tenha que girar ao contrário. É isso! Lá vamos nós! E parece que a segunda sessão está pronta para começar. Pronto para mais? Eu nunca estive tão pronto, Kai. Nossa, isso é que é fome de vitória! Isso vai resolver! Preparar? 3, 2, 1... Let it run! Caramba, o Max fez um lançamento reverso! Ih, olha só isso! O giro contrário aumentou tanto a velocidade que deixou ele pertinho da torre cuia. É, ele não está perdendo tempo com certeza. Por que ele faria a Beyblade dele girar ao contrário? Tem um milhão de possibilidades.
possibilidades. Talvez mais... Tá, por exemplo. Sei não. Eu não sei o que você pretende, Max. Mas termina agora. E agora voltamos com a segunda sessão já iniciada. Vamos, Kai. O que está esperando? Desta vez eu estou pronto para você. Se você esperava me pegar de guarda baixa, eu receio que tenha se dado muito mal. Transer, ataque em giro de fogo. Vamos lá de novo. E... caramba! É melhor ver a escala Richter, Fred, porque essa fez o estádio todo tremer. Que tal essa, hein? De algum modo, o Max conseguiu suportar o ataque da Dranzer. Mas a que custo? Ele é um alvo fácil esperando o Kai arrasar ele. Só o tempo dirá, e o tempo é agora. Já entendi. O Max tirou a Beyblade dele na direção contrária para parar o ataque do Kai, permitindo que a dele absorvesse a energia da Dranzer. Mas e agora? É, até que esse foi um truque esperto seu. Mas saiba que assim você só adiou um pouco a minha vitória. Dranzer, acabe com ele! Ah, você caiu nessa! Agora, mudando o sentido do giro, eu posso usar o próprio poder da Dranzer contra ele. Isso é demais! O uso que o Max fez do giro reverso foi muito engenhoso. Estou surpreso por eu não ter pensado nisso. É, foi incrível! Nossa, o Kai foi enxotado da cuia central! Já podemos dar por encerrada, porque essa sessão já acabou. E o vencedor é... Max! É! Deu certo! Deu certo mesmo! Epa! Parece que é encrenca. A Beyblade do Max se autodestruiu. Acho que não suportou a imensa carga de energia. Eu nunca vi nada se partir em tantos pedaços. Ah, essa não... Onde é que está a cavalaria quando mais precisamos dela, hein? Como é que o Max vai terminar essa luta agora, cara? Isso não pode estar acontecendo comigo. Eu estava tão perto. Falta de sorte. E justo quando estava ficando interessante. Então Max está pronto para o desempate ou vai jogar a toalha, garotão? Ah, bom, eu não tenho certeza. Hã? Tem alguma coisa dentro do pendente da vovó. Vamos ver. Eu lembro disso aqui quando eu era pequeno. A vovó dizia que era um símbolo de grande poder chamado Draciel. Será que... Nossa, ele cabe! A vovó devia querer que eu achasse isto. A Draciel parece à vontade na minha Beyblade. O que foi isso? Ah, o dragão parece agitado. Eu também me sinto assim. A Dranzer começou a agir estranha de repente. Deve estar ávida pela luta. Eu não sei se você tem poder ou não. Mas seria demais se pudesse me ajudar nessa luta. O que me diz, Draciel? Bom, devo entender isso como um sim? E aí, vamos começar? E lá vamos nós de novo. Nossa, que ímpeto! 3, 2, 1... Let it rip! Vai, Draciel! Ataque, Dranzer! Hora de lutar, já cheguei com minha Beyblade. Bota pra girar e o show vai começar. Qual o jogador que vai avançar para as finais? Vou me concentrar, pois a luta vai durar. É isso aí! Ele é todo seu! Essa não! Acho que o Max não vai aguentar! Eu tenho um palpite que a ajuda a caminho. Ótimo! Mesmo assim, não esquece. A do Kai é muito poderosa quando vem. Forte como um furacão, veloz como um peão. Eu vou rodopiando e sempre atacando. A vitória vai me trazer... Acabou o tempo regulamentar! Vamos para a prorrogação! Tem graça, seja perdendo ou ganhando. O que importa é emoção pulsando. Eu vou sempre no comando. E a Beyblade vai girando. Calma, Dranzer. Você jogou muito bem. Mas agora está na hora de acabar com isso.
de uma vez por todas. Eu vou sempre. Transer agora! E a Beyblade vai girar! Tá bom, sem pânico a gente consegue. Só mais um pouco. Aguenta! Peraí, que isso? Tá acontecendo alguma coisa? Bem-vinda, Graciel! Tyson, você viu? Max? Voltamos ao vivo do Seaside Dome. Onde as coisas tiveram uma reviravolta incomum. A fera beat misteriosa do Max abandona totalmente a ação defensiva, mas só vamos saber quando a virmos em ação. Interessante. Vai, Graciel! Você pode ter uma força poderosa sob controle, mas nada é mais poderoso do que a minha transe. Ah, é? É disso que eu estou falando! Nossa, o Max mandou mesmo ele passear. A Air Transer está pronta para decolar. O que sobe tem que descer, pelo menos eu achava. Beleza! Eu disse que ele ia conseguir. Não, olha! Ah, é! Eu não ficaria tão satisfeito se fosse você. Por quê? Parece que as coisas estão esquentando lá embaixo. Pensa que já viu de tudo nesse negócio. Eu não queria estar na pele deles agora, porque haja pele pro tamanho deles. Ah, Beyblade do Max Atenção fora da cuia! Porque infelizmente deixei ele fora na coluna. Má notícia pro Max. Mais uma grande sorte do atual campeão. O Max foi derrotado! Kai venceu! Essa é a definição certa para uma grande tristeza. Coitado do Max. Uma luta impressionante! Esses dois rapazes vão longe! Oi, Kai! Bom, acho que você me mostrou. Foi a melhor luta de todas. Qual é a sua, hein? Ah, é sério, cara. Você foi incrível. Então eu pensei em te cumprimentar, amigo. Bem, obrigado, eu acho. Eu vou ter que ficar de olho nesse cara. Agora que ele controla o poder de uma fera beat. Bom trabalho, Draciel. Na próxima vamos ganhar, com certeza. Obrigado por trazer pra mim, vovó. Hã? Tyson! Você fez uma ótima luta, Max. Desculpa, eu sei que eu prometi. Ah, você quase detonou o Kai. Foi irado. Então, eu declaro você o campeão. Valeu! Max fez grandes amigos aqui. E isso faz dele um verdadeiro vencedor. Eu tenho que admitir que foi uma ideia inspirada, Tyson. E tem jeito melhor do que tirar o vapor da luta do que tomando um banho de vapor? Ah! Eu acho que o peixe me deu uma mordida. Ah, eu acho isso improvável. Mesmo que houvesse um peixe que sobrevivesse a essa temperatura, as chances dele te atacarem sem ser provocado são muito pequenas. Entendo. Eu acho. A menos, é claro, que seja uma enguia mortal da água quente. Eu não acredito que agora eu tenha minha própria fera beat. Maior barato! Ué, o que foi? Acho que ouvi alguma coisa. Hã?
Eu vou ver. Ray! O que ele tá fazendo? Ele está com o Beyblade dele, então deve estar treinando para nossa luta. Eu soube que ele tem um grande poder. Acho que eu vou descobrir quando a gente lutar amanhã. Até lá, ele é só mais um degrau na escada. Hã? Que leva às finais! Afinal, só pode ter um campeão. E que vença o melhor lutador de Beyblade. Let it rip! Tempestade Dragoon. Olá de novo, pessoal, e bem-vindos de volta ao Seaside Stadium. Senhoras e senhores, preparem-se para o próximo round, apresentando a revelação sensação desse ano, Tyson contra o sempre difícil Ray. Então não saiam daí. Cara, eu tô prontinho. Pega eles, Tyson. Tá no papo. Alguém viu o Kenny por aí? Eu pensei que ele ia ajudar vocês. Isso mesmo, ia, mas a última vez que eu vi foi ontem à noite. Será que ele está bem? Ah, tá. Mas que droga ele não estar aqui, porque ele devia preparar a minha Beyblade para o próximo round. Ah, talvez eu possa ajudar. Espera aí. Onde é que eu estou com a cabeça? Eu acho que vocês podem ganhar sozinhos. É! Kenny, você trabalhou a noite toda. Preciso descansar para manter a beleza. Mais um pouco. Temos que modificar a Beyblade do Tyson, senão o Ray vai cair em cima dele. Puxa, você é um amor, não é mesmo? Nós temos que correr. Tá bom, tá bom. Onde estávamos? Ah, sim. Tentando realinhar o anel defensivo, Tiff. Mas já tentamos isso há uma hora. Você não lembra, Dizzy? Ei, quem é a Farabit, hã? Tá bom. Eu vou tentar. Estamos nas semifinais deste ano do torneio de classificação de Beyblade. Então, AJ, o próximo round vai ser de arrasar? É isso aí, Brad. E olha só o Bey Stadium. Eles voltaram à montagem tradicional para esse round. Está na hora de apresentar os concorrentes da próxima luta. Então vamos receber o Tyson! Nossa, o Tyson tem um histórico impressionante. Esse cara surgiu do nada pra se manter invicto no torneio. E se alguém tem chance de enfrentar o Kai na final, esse é o Tyson.
E o seu oponente, vindo sabe-se lá de onde, é um dos melhores lutadores de Beyblade. Vamos receber o primeiro e único Ray! Por alguma razão, o Ray não parece muito entusiasmado para esse round. É porque com a fera beat dele, o Ray é um cara frio. Dá pra sentir a energia? O fio do seu microfone tá desencapado, Brad. Aí, por que o bocejo? Ah, é que eu não vi você. A gente pode acabar logo com isso? Ah, espertinho. Deleite-se, garoto. É o seu destino. Já chega! Oh, ele tá me irritando. Caramba, o Ray está pegando no pé do Tyson. Faz parte da estratégia dele, Brad. O Ray está muito confiante. É mesmo. E eu acho que ele fala demais. Mas parece que ele tá tranquilo. Tudo bem, gente! Em suas posições! Não saiam daí, gente. Nós já vamos começar. Ah, cara, isso não é legal. Nem sinal do Chief. Parece que eu tô sozinho. Hora de lutar! Vai dar tudo certo. Além do mais, eu tenho o poder do dragão ao meu lado. Parece que eles já estão prontos para Let It Rip. Guerreiros, ao meu sinal. 3, 2, 1, já! Let It Rip! O Ray é um daqueles lutadores que tem sempre um truque na manga. E eu tô doido pra ver o que, que ele preparou pra hoje. Nossa, você viu isso? Demorou. Calminha. Essa luta está longe de terminar. De alguma forma, a Beyblade do Tyson sumiu completamente. Sinistro! Ah, é. Então parece que podemos marcar um ponto pro Tyson. Eu não acredito. Nem eu. O Ray se superou agora. Ah, cara. Então, ainda está se divertindo? O Ray fez a Beyblade dele girar ao contrário dos ponteiros do relógio. O quê? E agora ele está em cima do Tyson. Vai, Dragoon, continua! Irado! Ah, eu tô achando que esse sofrimento já durou tempo demais. Agora, Driga! Parece que acabou para o jovem Tyson, porque eu acho que ninguém pode superar o poder da fera beat do Ray. Pela primeira vez eu concordo com você. Ataque pata de tigre! O Ray vai pra matar. Ah, não. É uma luta sem obstáculos. Eu nunca vi bater e bloquear assim. E é isso aí, gente. O golpe fatal foi desferido. Impossível. E o Ray ganha o primeiro round da melhor de três da semifinal. Pai, como é que o Ray fez a Beyblade dele sumir? É mais uma ilusão do que qualquer outra coisa, filho. Quando a rotação máxima da sua Beyblade chega a um certo ponto, ela se torna invisível para o olho nu. Destruída. Foi como se tivesse sido cortada por uma verdadeira pata de tigre. Não sei se consigo ganhar da beat dele. Que tédio. Está na hora de voltar à ação na semifinal. Até agora, o Ray ganha a série de melhor de 3 por 1 a 0 e deixa o desafiador Tyson numa... Espera aí, pra onde ele vai? É o Ray saindo de fininho? Olha, gente, eu não tenho tempo pra isso. Esse garoto é muito inferior pra ter chance contra mim. Ah, e além do mais, a Beyblade dele já era. E de acordo com as regras, a menos que ele conserte, está desclassificado da luta. Tá brincando? Ele tem toda a razão, rapaz. A não ser que você conserte sua Beyblade, você perdeu. Você pode usar as peças sobressalentes que quiser ou fazer qualquer mudança, mas é melhor se apressar, senão eu vou ter que declarar o Ray vencedor. Peças sobressalentes? Eu não tenho nenhuma. É, acho que está sem sorte. Acho que enquanto isso eu vou tirar um cochilo. Calminha aí! Mas o que está acontecendo lá? Isso não está no meu script. Isso se chama ser espontâneo, cara. Kenny! A
Alguém falou em peças? Ah, cara, você salvou minha vida. Tá bom, vamos fazer uma pausa para o Tyson poder consertar. Hora de deixar o Tiff cuidar de tudo. Tá, toma aqui. Tá. Boa sorte, garoto. Vai, Kenny, você consegue! É, eu espero que haja tempo para o Tiff e a Dizzy deixarem a Beyblade do Tyson pronta para a luta. Eles vão conseguir, eles não vieram até aqui para serem desclassificados. Não dá pra derrotá-lo só com um dragão. Ele é forte demais. Ah, olha o problema. A Drigger do Rei esmigalhou seu anel de defesa. Então, para se defender dos ataques extraordinários, eu vou acelerar o giro de ataque da sua Beyblade na área frontal. O problema não é esse. É, eu sei, mas se não aumentarmos o poder do ataque do dragão, podemos desistir. Temos que evitar que o seu anel de defesa seja destruído de novo. Olha, eu já ia esquecendo de te falar da invenção que eu trouxe, Tyson. Mas do que está falando, Chief? Isto aqui é um novo anel de defesa que a Dizzy projetou. Vamos ver. É feito de uma liga especial indestrutível, Tyson. Vai suportar qualquer ataque que você imaginar, incluindo o terrível que Ray chama de ataque pata de tigre. Então foi nisso que vocês trabalharam a noite toda? É, foi. Mas você tem que saber de uma coisa. Eu não testei o equilíbrio porque ia demorar demais, Tyson. Mas ele funcionou quando a Dizzy botou no modo de simulação. Ah, não esquenta. Eu confio totalmente em você, Tiff. Vai dar tudo certo. Com um pouco de sorte, vamos fazer o maior retorno que uma Beyblade jamais fez. É isso aí. Toma, pega e ganha a luta pra nós dois, Tyson. Há uma razão pra termos chegado tão longe. E não há retorno. Então arrasa com ele! Pode deixar. Depois do seu trabalho duro, é impossível não deixar o Ray de joelhos. Poder do dragão! Ah! Você está aí? Muito bem, Ray. Me explique. Estou entediado. Essa competição está muito fraca. Ah, é mesmo? Bom, pelo que vi do Tyson, ele parece muito bom. O senhor sabe que eu não quero fazer isso. Posso ganhar de qualquer um deles de olhos fechados. É só eu querer. Não tenha tanta certeza disso, Ray. Você pode ter algumas surpresas. Volte lá e termine o que começou. Bem-vindos de volta ao Seaside Station. E durante o intervalo, Tyson conseguiu ressuscitar a Beyblade dele, Brad. E parece que estamos prontos para o próximo round das semifinais. Se os dois estão prontos, vamos lá. Eu pergunto, vocês estão prontos? Ray, é a sua vez de perder. Se não se importa, vou deixar que a minha Beyblade responda. Concorrentes, as suas posições, por favor. Lembre-se, é uma luta melhor de três. É mais uma guerra. É isso aí, dragão. Tudo bem, Tyson. Lembre-se de que pode haver problemas com a sua Beyblade, mas não se preocupe. Tente se concentrar, tá legal? Tá bom, Tiff. Chegou o momento da verdade. Vamos cruzar os dedos e esperar que essa belezinha funcione. Pronto! Eu espero que tenham consertado a Beyblade dele, senão ele vai direto para o buraco. Ah, eu tenho certeza que ele e o Kenny armaram alguma coisa muito especial. A segunda luta em... 3, 2, 1... Let it rip! Luta, Beyblade! Nossa, o Tyson mudou sua técnica de tiro e sua Beyblade virou uma mancha! Let it rip! Ataque Dragão! Ah, não! A fricção está fazendo ela superaquecer! Eu não sei que tipo de jogo é esse que você está fazendo, mas não vai dar certo! Voam fagulhas quando a luta começa literalmente a esquentar! Ataque pata de tigre! Que lindo! O Ray não vai aceitar nenhum golpe do novato! O que é isso? Yeah!
Tá dando certo! Contra-ataque, Dragoon! É, pode ser impressão, mas a droga do meu reumatismo está começando a incomodar de novo. É porque tem uma tempestade vindo por aí, vovô! Sente só! Caramba! A velocidade cria um tornado! Nossa, olha só que poder! Eu estou tentando, mas não consigo ver nada por causa desse furacão! Ataque tempestade! Em todos os meus anos de trabalho aqui na cabine AJ, este é o ataque mais selvagem que eu já vi. Sinistro! Uma nuvem de exaustão dentro de um Bay Stadium! O que, eles vão inventar agora? Muito original. Eu vou te dar uma nota alta por isso. Mas você não é do meu nível. Começar a transformação Trigger já! Ah, cara... Agora é pra valer, Brad! Mas o que está acontecendo? A fera tá na área! É o poder da Drigger. É isso mesmo. E você não pode derrotá-lo, porque o tigre é indestrutível. Isso é incrível. Aham! Agora eu vou ter a chance de ver qual é o poder. Eu queria que a Jesse estivesse aqui pra ver a fera beat dele. Finalmente. Eu já ouvi falar do poder da Drigger dele. E já testemunhei o seu poder. O rei vai perder a vantagem sobre mim. Logo, eles nem vão ver o que os atingiu ao se tornarem presas do poder da minha Drancer. Venha experimentar o meu ataque, pata de tigre! Contra-ataque, Dragoon! Cruza os dedos e morde os lábios, amigo, porque a coisa não vai ficar melhor do que isso. Esses dois estão jogando tudo que tem um no outro. Se estivessem usando Beyblade super afiada, já teriam se destruído há muito tempo. Mas é o seguinte, Brad, os dois vieram aqui pra jogar duro. E o público está adorando isso. Ah, Tyson, eu esqueci de te dizer uma coisa importante. O anel de defesa não foi feito pra atacar. Ótimo. Agora é que me diz. Vamos, Dragoon, aguente aí. O calor aumenta e nem um sinal de refresco. Esta é a melhor luta que eu já vi. Vamos lá, Tyson! Olha só a Beyblade do Tyson, tá ressuscitando! A Beyblade do Tyson ainda está ganhando velocidade. Mas o que foi que o Kenny fez com essa Beyblade? Agora só tem trilhos de vapor. Que luta irada! O que ele está fazendo? O seu joguinho já está começando a me irritar. Aumenta o calor no Seaside Stadium, AJ. Esse round está demais. Ah, não! Eu não sei como, mas está voltando ao modo tornado de novo. Ah! Olha só, as luzes acenderam e a Dragoon está cuspindo fogo. O quê? Dragoon! Pata de tigre! Ataque tempestade! De onde é que esse poder está vindo? Espera aí, meus olhos me enganam, a Dragon do Tyson está no ataque. Hora do confronto, as feras bits iradas deles vão ficar frente a frente. Minha nossa, uma das Beyblades voou para fora do Bay Stadium. Mas qual delas? É, não dá pra dizer daqui, Brad. Vamos ter que esperar o pronunciamento oficial. E a outra Beyblade está girando como se o mundo fosse acabar hoje. Ah! Ah!
Eu acho que terminou e... O segundo round é do Tyson! Conseguimos! Yeah! Eu sabia que você ia conseguir, Tyson! Cuidado! Eu não sei como a Beyblade dele sobreviveu, mas... Por uma estranha razão, o anel de defesa realmente aguentou. Chief, não importa o que as pessoas digam sobre você, você é um gênio. Ah, não foi nada. É! Aí, o que tá querendo nos dizer? O que você e o Chief fizeram com a sua Beyblade foi incrível, cara. A Jota foi a experiência mais incrível da minha vida. Foi uma luta radical e que serve pra mostrar que os menos favorecidos podem se dar bem no Beyblade. Mas por que você me deixou perder a luta? Talvez um dia eu entenda. Tyson! Quê? Meus parabéns. Foi uma bela luta. É o desafiante mais forte que eu já enfrentei. Valeu. Tyson, você foi demais. É verdade. Ah, você também foi incrível, Ray. Hã? Sério? Esse é um grande elogio. Ah, para com isso. Bom, parece que você ganhou. Mas estamos empatados em 1-1 e a luta é melhor de 3, não é? Na minha opinião, não tem por que continuarmos. Eu não vou me comparar a você. Não, essa luta acabou. Então, leve sua Dragoon às finais. Tá bom. Ele abandonou a luta? Ah, volta! Ainda não terminamos! Terminamos sim! Mas por que isso? Sei lá. Eu soube que você jogou a toalha. Bom, nesse caso, soube a verdade. Não precisa continuar. Olha, eu não tenho nada a provar. E o senhor viu. Ele me derrotou honestamente. Mas eu... Então, eu quero entrar para a equipe dele. Os finalistas estão preparados. É a Dragoon do Tyson contra a Dranzer do Kai na luta de Beyblade do século. Fiquem conosco na próxima, pessoal, quando iremos às finais com o Kai enfrentando a sensação desconhecida Tyson. Até lá. Aqui é Brad Best se despedindo do Seaside Stadium. Não, você esqueceu de falar de mim. Não tem importância. Já saímos do ar. Ah, tá.